Então, é que será que assim? Você já ouviu a base? Ah, não, questão de base. Questão de base. Questão de base. É um bolso de ouro. Doppia situazione, nel senso sia reattiva e quindi doppia batteria. Poi è uscito un chiavino, vediamo un po' se sta dentro, no? Thank you.